Bom dia, pessoal. Dia 3, primeira filmagem do dia. Dormi legal, noite foi bem gostosa. Agora a gente acordando, o solzinho já tá começando a aparecer. Hoje o percurso é esse daqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Vai ser duro, mas vamos que vamos. Dia 3, clássicos da Ultra Bro. 60,3 km, 1.800 de elevação. Então a certeza é, vai doer. Porque é quase a mesma elevação de ontem. Tem trechos bem técnicos. Só que tem um detalhe, né? Tem um acumulado todo de ontem. Tô com uma dor no joelho legal. Enfim, animado, empolgado. Hoje ainda é aniversário do meu amigo Rodolfo. Que ó, olha a camisa dele. Esse é o aniversariante do dia. E nada mais merecido do que isso aqui. Obrigado, ó. Irmão. Valeu. Anda muito, garoto. Então, vamos que vamos, né? Bora. Dia maravilhoso pra nós hoje, irmão. Mais um dia abençoado aí. Limpo. Limpo. Né? Se Deus quiser. Sem problemas. É isso, mano. Vamos que vamos. E a gente tá pronto pra ir pra rodar, gravar tudo aí pra vocês. E depois do final do pedal, eu vou mostrar pra vocês um pouco do evento aqui que tá rolando, né? Porque até agora eu não consegui mostrar legal. Eu vou mostrar tudo que tá rolando por aqui pra vocês saberem como é que é o evento e terem mais vontade de vir aqui também. Vamos que vamos, de bike na montanha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bora, grupo 3! Bora, Henrique, Raquel! Vamos com Deus, voltem tranquilos! Boa prova, irmão. Divirta-se. É o mais importante. Ó, depois eu vejo esse casal lá na cachoeira. Vamos ver, né? Porque as coxas começam a arder agora. Na primeira já vai ser Maria Augusta, meu. É a primeira subida? Eu não conheço. Lá na cachoeira. Ah, tá. Já vou parar tá. Nela lá. É, lá mesmo. Já vai ter acabado o segmento. Pra mesmo. Conseguir completar tranquilo, né? É. Ah, vamos molhar as perninhas, vão! Aí, ó, aqui, ó, caminhão. É que eu não tô acostumado com essa bike, vai ser nem onde pegar ela, tá ligado? É diferente da minha. Proca ré dentro. Ah, é? Vai lá, meu mano. Eita porra! Tá quentinho, cara. Agora que vai rolar agora. Agora que começa o quê? É agora que o pau vai tornar. Segmento já? Hoje tá muito arrasado. Primeiro apoio, depois da selvageria, cai bem. Leleque-leque. Nossa senhora, eu vou nele, hein? É, ué. Tem pronto aí já? Tem, já. Ah, garoto, tem de verdade. Olha só, bom demais. Proteína, gordurinha, tem de tudo. Aí. E aquele apoio de milionário, como sempre. Ó. Minha cala de bobinha. Snackzinho saudável. Ei, ele aí, meu irmão. Como é que você tá? Pô, bom te ver. Mais uma especial começando. Pesada pra caralho. Tá.
rico, tá vendo? Muito fundo as pedras. Acho que não dá também não, velho. Dá não. Vai lá, empurra a bike contigo. Olha lá! Profissional! Ela vai cobrar muito. Pegamos um trecho muito duro. O Rodolfo chegou bem pra caralho. Eu e o Rafa logo depois. Acredito que, meu irmão, pelo que eu vi, fomos bem. Fomos bem. Fomos bem. Olha aquela galera do grupo 2, a gente tava pegando ele já, ó. Eu cheguei aqui, eles estavam todos aqui ainda. Okay. Galera, parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Rodolfo, nosso líder. Parabéns, molecão. 37 de pura brutalidade. Vou dar abraço, não, que... Parabéns na Serra da Canastra. Olha aí que maravilha. É especial, maninho. Olha esse lugar. Aqui, ó. Presente bom, hein? Valeu. Já fizemos dois segmentos. Esse segundo foi muito duro, muito duro. Muito. Passando muito em cachoeira. Passamos uns 4 cachoeiras. Tinha que empurrar a bike, tava perigoso. Depois tinha uns degraus muito grandes pra subir de pedra, irmão. Olha que eu sou um cara que, irmão, me garanto em subida doida. Mas tem algumas ali que não deu, não. Tava difícil de arriscar. E, meu irmão, depois foi só socar a bota. Foi bom pra caraca. Acho que eu fui bem, a galera chegou logo depois aí. Mas a gente teve um tempo, uma gordurinha boa pra queimar. Só falta um segmento, ó. Rodamos até agora 24 km. Subimos. Deixa eu ver quanto que a gente subiu. 621 já de subida. Vamos dizer que já foi um terço do pedal. E dois segmentos. Então daqui pra lá é mais passeio. Olha esse trenzinho que bonito. Trenzinho de subidor de morro. Por isso que eu digo pra vocês. E vai estar na montanha. Essa barrinha de rico. Tem morango dentro. Probiótica. Whey Bar Cream. Que essa! Eu acho que vai dar bom de novo hoje, hein? Eu acho que vai dar bom de novo. Essa camisa não vai embora não, velho. Vai não. Essa camisa tá tua, até o final. Ó, chegando no estradão, a galera gosta. Ainda mais quando é descendo. Thank you.
Aqui, meu irmão, não é especial, eu vou só assim, ó. Não quero nem pedalar, não. Estamos aí, de novo, naquele mesmo apoio, naquele mesmo local. Vamos tomar um negocinho. Depois é pra cá? É, vamos passar naquele branquinho lá. No... Olha essa subidinha aí, escadaria. Coisa doida. Aqui eu segui dentro da Polar, mas... Polar não tô concorrendo. Então vamos calcular. Último segmento. Downhill. Deus abençoe o rolê. Moída. Tomara que a GoPro consiga transmitir a dureza. Nível técnico muito alto. De verdade. Cara, isso aqui é foda. Esforça muito a panturrilha. Aí depois, a câmera quer te pegar. Biker!
Ah! Ô, moleque! Duríssimo, duríssimo, duríssimo. Não, ele até perguntou se vinha mais alguém. Eu falei, então tem, mas não é agora. Obrigado, Deus. Passei aqui de longe, moleque. Pá. Mulher. Demais, hein? E aí? O que, que tu achou? Dá um rio. Louco. E empurra a bike. Cabuloso, velho. Pô, tá acontecendo da câimbra, cara. Empurra a bike dá muita câimbra, velho. Nossa senhora. Muita... Galera, Esaú. Esaú, quantos aninhos? 65. Mostra o joelhinho aí. Aqui machucado. Acabou de tomar um tombo e tá aqui, cara, forte. Joelho raspado, sinal de brutalidade. Olha só, cara, esse sorriso no rosto que vale tudo. É, isso bom demais, cara, parabéns. Valeu, filho. Eu quero chegar a 65 anos assim, ó. Iu! Direita. Valeu, meu amigo. Receba! Oi.
mais bravo, não é? Eu acho que é. Hoje bate mais, né? Hoje cansa mais. Ontem tinha trechos específicos que era técnico. Hoje é tudo meio técnico, né? Sem falar que hoje você já tá com cansaço acumulado. Exatamente. Essa é a pior parte. Minha perna tá doendo muito, velho. Ah! Galera, esse aqui era o último ponto realmente que a gente precisava passar no dia de hoje. Olhem isso. Olha que bagulho alucinante. O tamanho dessa cachoeira. A gente fica menino perto dela, hein? Olha essa queda d'água. Agora sim, vamos partir, tem a última subida e estamos de volta no Vale do Céu. Cansativo demais hoje, nossa. Mas a descida foi tudo alucinante, acredito que tem mais um pódiozinho chegando aí. Não teve jeito não. Se eu tivesse inteiro, subi. Mas do jeito que eu tô, eu não subo não. Então, meus amigos, empurra a bike. Com todo prazer. Com todo prazer. É que tire pra você? Pega. Ah, talvez você não vai achar ele. Ele tá aqui escondidinho, né? Num bolsinho secreto. E aí, cachoeira, gostou? Cara, coisa de louco, né? Viu? Cara, o pedal foi assim. Sinistro. Fantástico, fantástico. Ah, Bruno! Oxi! Demorou, mas chegou, né? Demorou, mas chegou. Como é que foi hoje? Cara, foi louco, hein? Foi. Hoje é mais duro que ontem, fácil. É, sim, meu querido. Sem dúvida. Obrigado demais. Mas amanhã é mais tranquilo. Eu já não acredito mais nisso, não. Não, eu fiz ano passado. É. Olha, rapaziada. Antes de tomar meu banho, vou mostrar pra vocês um pouco aqui do evento. Aqui, como vocês já sabem, já mostrei várias vezes, é a área das barracas. A cachoeira fica ali, ali embaixo. Ali fica um lugar para bikes. Tem barraca pra caramba, tem as barracas VIPs lá no final, que são grandona. Tem a barraca de casal, aqui tem tipo um museu ali dentro daquela casa. Ali tem um lugar pra lavar a bike, tem uma galera profissional que lava ali. Ó, R$2, cara, uma contribuição que eles cobram pra você lavar a bike ali. E aqui, ó, é a loja da Brutalidade. Você pode comprar uma porrada de coisa aqui. Você pode comprar uns óculos bem loucos da Gabi. Opa, demais. Camisa. Tipo jaquetinha mesmo, bem quentinha. Aqui tem vários produtos da Sentec. Só coisa boa. Capacete, um boné. Esse boné tá lindo demais. Olha. Olha. Protetor solar, garrafinha. Aí CO2. Alguns produtos pra galera. Não para por aí não, ó.
meia, alguma coisa no chão aqui, ah, é um strap, caramanhola, mais coisa da Sentec. Aqui tem, ó, pneu, câmara de ar, tem parada pra tubeless, então, cara, tu vem aqui, tu fica bem tranquilo mesmo, mesmo se não tivesse parada, tu consegue desenrolar. Kate, chega aí, Kate. Fala comigo. Dá um papo aqui rapidinho. Vamos lá. Essa menina é bruta demais, né, cara? Ela é a famosa Brosette, faz de tudo, ela é elétrica, ligada no 220. Pedalou hoje? Pedalei. Pode fingir, não? E além de pedalar, você tá aqui com isso aqui ligado direto, vendendo. Até as 20 horas a gente tá aqui ligadaça e vendendo. Só chegar. Cara, eu tô mostrando pra galera, fazendo questão de mostrar um pouquinho de tudo. Porque quem vê meus vídeos, eles querem saber a experiência toda. Que legal. E, cara, é muito bacana, né, cara? O cara, mesmo se faltar alguma coisa, ele vai conseguir desenrolar aqui, né, cara? Consegue. É um evento muito completo, cara. A organização é impecável. E a Kate tá sempre aqui numa simpatia danada pra atender a gente que está aqui pedalando. Hoje, cara, eu cheguei aqui de manhã, ela tava botando protetor solar, passando um cartão do maluco e desenrolando, arrumando alguma coisa ali. É a correria da bruta, né? Elétrica. Valeu. 220 sempre. Ligada sempre, 24 horas. É isso, tamo junto. Valeu. Bom, não sei se vocês conseguiram perceber, mas a lente que eu tô utilizando não é a minha lente. A minha lente, ela é meio gradiente da cor aqui da armação. Mas aqui eles estão com vários óculos pra galera testar. Você vem aqui, você faz uma fichinha e você escolhe o óculos que você quer utilizar. Aí eu falei, pô, cara, eu tenho um HB Rush, velho, então pra mim não dá nada. Porque, porra, né, não vai pegar um HB Rush e jogar na minha cara, sendo que eu não tenho lente de grau nele. Então, Ricardo falou, cara, tem um clipão aqui pra tu. Aí, ó, é especial. Ele é uma lente técnica, que eles chamam, porque essa lente aqui, cara, é louca. Primeira vez que eu ando com ela, eu achei muito foda, porque ela realça as cores marrom, vermelha. Ah, vou falar com ele aqui. Ricardão, meu garoto, Renato, é só bruto, meu irmão. Os caras estão aqui, meu irmão, sem brincadeira. Cara, faz uma explicação resumida, rápida, aí que tu me falou sobre o lance de ser uma lente técnica, cara. É, essa é uma lente com uma tonalidade âmbar. Essas lentes, elas facilitam a transição de trechos onde você tem transição de luminosidade rápida. Você entra no single track, sai do single track, então ela facilita isso. E essa tonalidade âmbar, ela também ressalta algumas cores, vermelho, marrom e verde, que basicamente é o que a gente encontra no meio da trilha. Então, uhum, ela te ajuda a enxergar uma raiz melhor, te ajuda a enxergar uma erosão com mais nitidez. É por isso que ela é uma lente mais técnica. Cara, então, ele fez o relato técnico da coisa e eu vou fazer o relato agora como usuário. Eu tenho a lente, né, que é meio gradiente. Eu sinto que ela, às vezes, ela dá uma bloqueada, fica até assim, meio que uma película, assim, que escurece muito a finalidade. Essa daqui eu botei e falei, pô, é clara? Mano, ela protege muito do sol e realmente esse detalhe, cara, parece que você tá vendo melhor o que é na tua frente. Então, eu fiquei louco, de verdade. É um ótimo upgrade. Se você tem um Rush e quer uma lente um pouco mais leve, mano, é boa demais. Então, Ricardo, obrigado aí por me ceder essa lente pra poder testar e trazer minha experiência, a minha avaliação pra galera. Claro. E, cara, gostei mesmo, de coração, é top. Bacana, top. Obrigado. Tamo junto. Renatão, tamo junto, meu garoto. Valeu! Estandezinho da HB também aqui, fazendo presença e, ó, você vem aqui, mano, escolhe. Ah, eu quero dar um rolezinho com esse aqui hoje. Pá! Eles vão jogar na tua mão. Você vai levar esse óculos, vai testar e depois chega aqui, meu irmão, faz tua avaliação. Se cair arranhar, meu irmão, os caras estão aí garantindo tudo, entendeu? Foda, foda demais. Galera, não sei onde parou, que a bateria tinha acabado. Já mudei até de roupa também, aquele banhozinho esperto. Mas acho que eu tava mostrando aqui pra vocês, né? Que tem também a barraquinha da Três Corações. Um cafezinho maroto aqui pra galera. A cervejaria 040. Vários chopinhos artesanais. Açaí fresh. Inclusive, você ganha um quando chega. Bom pra caramba. Só que depois você tem que pagar pra utilizar, né? Tipo, cafezinho Três Corações. Chopinho. Felison. Açaí fresh. Ali, ó, uma areazinha, galera, na rede ali. Aqui é o palco, onde rola um show toda noite. Além desse show, rola também a premiação. Tudo é aqui que acontece. E ali é o restaurante que eu vou mostrar pra vocês já já. E esse menino aqui, ele é o Explosão. É brabo demais. Alguma coisa te limita nessa vida, meu mano? Nadinha, nadinha me dificulta nada. Você é uma inspiração, né, cara? O que esse cara faz em cima de uma bike, irmão? Cara, parabéns. Beleza, guerreiro mãe. Demais. Guerreiro nós demais. Estamos de novo junto, viu? E vamos destruir tudo. Sem fingimento. Tem uma galerinha que fica só sentada no sofá, com medo de pedalar. Saia do sofá, saia do conforto e bora pedalar. Porque exemplo de vida, moleque. É exemplo pra vocês aí, ó. E não tem mimimi comigo, não. E bora pedalar. Bruto demais. Boa, moleque. Explosão, tamo junto. Maneiro demais, né, cara? Inspirador, meu irmão. Aqui tem um bebedouro aqui que a gente abastece antes de sair pros pedais. E aqui, ó, chegamos no restaurante.
é onde a gente bate o nosso ranguinho. Com a galera aqui. Bora, irmão. Firme. E aqui, ó, mais um espaço do restaurante. E tem aqui uma vendinha do Vale do Céu, pra você levar aí uma lembrancinha pra casa, ó. Camisas. Bonitinho, tudo muito bonitinho, cara. Então, bacana demais.